Jaqueline, boa tarde para você. Boa tarde, Loares. Boa tarde, amigos de casa. Estamos aqui sim no Jardim Alto Paraíso, na rua Cristóvão Colombo. Hoje, por volta de 10 horas da manhã, uma criança de dois anos, né, brincando inocentemente, acabou colocando fogo em um sofá dessa casa. E nada sobrou, inclusive até a estrutura da casa está abalada. Aqui a gente viu que sobrou, né? Da, da, dessas telhas lá dentro também. Inclusive, a casa está condenada, ninguém pode entrar, nem podemos entrar lá também para mostrar como está o fogo. De incêndio, porque ainda tem aquela fumaça tal. E o Corpo de Bombeiros trabalhou aqui por volta de uma, por mais de uma hora tentando apagar esse fogo. E vamos falar agora com o Tenente Sérgio de Oliveira para a gente entender a dinâmica, como foi feito o trabalho aqui desse pessoal. Boa tarde para o senhor, obrigado por falar Olá. conosco. Como é que foi? Vocês foram acionados? Como é que foi a, o convite aqui para vocês aparecerem aqui? Boa tarde, ele Nós fomos acionados pelas, por volta das 10 horas da manhã, né? um incêndio de residência com chamas altas. É, quando a primeira guarnição chegou, foi verificado que o incêndio ocorreu em toda a edificação, praticamente toda a edificação foi comprometida e foi ocasionada por um acidente doméstico, uma criança de dois anos que veio a colocar fogo acidentalmente em um sofá e isso levou ao colapso da edificação, levando ao incêndio em toda a edificação. Quantos litros de água foram necessários para apagar esse fogo? Nós utilizamos por volta de 5 mil litros de água né? e foi um combate durante praticamente uma hora com um rescaldo. Né? e não teve nenhuma vítima, graças a Deus, né? Foi somente danos materiais, né? Mas toda a edificação está comprometida. A gente não tá aqui para julgar o bebê de dois anos, que é uma criança inocente. A gente já foi criança, a gente tem criança, a gente sabe como funciona. Mas qual é o conselho do Corpo de Bombeiros para evitar esse tipo de problema? Qual o conselho que dá aos pais, aos responsáveis? Esses acidentes domésticos são comuns, né? Na verdade, a vigilância constante com as crianças é de suma importância. Por é um descuido de um minuto né, que seja, isso pode ocasionar acidentes, né, como incêndio ou outros acidentes também com as crianças. Então, a vigilância constante. Pedir aos pais né, que tenham vigilância constante com as crianças. Nessa casa aqui, por agora, não dá para entrar, né? não dá nem para imaginar morar aqui por enquanto, tão cedo, na verdade? Não, não, ela está com a estrutura toda comprometida, né? ela vai ter que ser provavelmente demolida e refeita novamente. Muito obrigada, Tenente. Vou falar com a Carla aqui, que é vizinha. Carla, é, a família perdeu tudo no caso, né, Carla? Perdeu, perdeu tudo. A Elaine... Ela é uma, uma mãe solteira. Ela não tem ninguém. Ela trabalha sozinha para criar as filhas dela. E a gente está pedindo aqui o nome dela, já que ela está no hospital, né? Então, que ela faz... vamos falar sobre isso. Como é, que é o nome dela? Elaine. A Elaine, pessoal de casa, é uma mulher que trabalha em vários lugares. Ela é, trabalha como doméstica, como trabalha aqui com um rapaz, que, inclusive está aqui de um restaurante. É uma mulher muito trabalhadora. E ela estava trabalhando quando ela ficou sabendo o que aconteceu. Ela teve forças para chegar aqui na porta mas não resistiu, ficou muito ansiosa e foi parar no hospital, né? Como é que foi isso? A pressão dela aumentou e ela começou a passar mal, que ela viu tudo que ela tinha pegando fogo, né? Então ela Está lá, né? Tá um, tá melhor, mas ela tá lá e a gente tá aqui para pedir uma ajuda de é, móveis, roupa, comida, sapato, tudo, tudo que puder é, a, as pessoas doarem é, vai ser bom para ajudar ela. O Carla me diz uma coisa, quantas pessoas moram nessa casa? Moravam nessa casa? morava ela e as três filhas e às vezes dormiu os sobrinhos dela, porque um desse esse menininho que colocou, né, que supostamente pode ter sido ele, ele é sobrinho dela e às vezes ele dorme com ela também. E olha só para vocês verem tudo tudo que tinha aqui caiu por terra. Foi queimado, as paredes caíram. É uma situação. Então, tudo que você puder doar aí um fogão, uma cama, uma geladeira, é, um tapete, uma roupa, coxa. sapato. Ela tem três filhas, né? Na adolescência. Então, roupa, sapato, tudo, tudo, tudo. Ela perdeu tudo, gente. Tudo mesmo. Não ficou nada. Então, assim, qualquer ajuda é bem-vinda. Você sabe é, o telefone dela de cor para as pessoas. Aqui, estou com o patrão dela aqui, que também veio ver o que, que pode ser feito aqui. Qual que é o telefone dela? Passa aí, porque às vezes as pessoas entram em contato, quer fazer um Pix, quer também aí ajudar com alguma coisa. E o momento é agora, porque a gente sabe que tudo que ela tinha acabou, gente. Mas por sorte ninguém ficou ferido, ninguém se machucou, tá todo mundo bem, até os três cachorrinhos que ela cuida, todos estão são e salvos. Né? Qual é o nome do senhor? João. João, fala a gente o telefone dela. O telefone dela é 6299559.

1564. Esse telefone é o telefone do Pix dela também, tá? Então, ah, então eu também é o Pix. E o nome dela é Elaine? Elaine Veríssimo. Então, Elaine Veríssimo, por favor, se você pode ajudar. Olha só, até o cavalinho Upa Upa tá derretido no fogo. Então, tem brinquedo aí na sua casa sobrando? Porque às vezes, João, a pessoa já não sabe o que fazer. As crianças cresceram, tem brinquedo sobrando, criança cresce muito rápido, tem roupa sobrando também. Às vezes a pessoa comprou um fogão novo, não sabe o que faz com o fogão velho. É super comum isso acontecer, então a oportunidade é agora de ajudar, né? Sim, é, esse não é o momento da gente estar tá julgando né, a questão, nem da criança, nem das, das adolescentes que estavam em casa. Mas assim, quem se sensibilizar e quiser estar tá ajudando com roupa, calçado, como foi falado, né? É, pode estar tá ajudando. Ela, assim, infelizmente acabou tudo, não tem nada, né? Nem a moradia não está mais do jeito que era pois é, João, olha só para vocês verem. Essa grade aqui logo mais à frente é a grade da geladeira, para vocês verem como que ficou a situação. Lá no cantinho direito aqui do vídeo, a gente tá com o nosso negrafista Sérgio Março, ele mostrando pra gente aí arriscando para fazer essas imagens aí pra gente. Esse fogão, olha a situação do fogão. Não basta estar tá queimado, amassado, ainda caiu o telhado em cima que fez com que ficasse completamente amassado. A pia também ali do lado também. Olha para ver a situação da pia. Então você que é pedreiro, você que é Acabou de fazer uma obra, sobrou material de construção, a hora é agora de ajudar. Olha só, ainda está saindo fumaça aqui, ainda está saindo fumaça aqui das imediações, porque o fogo começou em um sofá e ele se alastrou, né? Por toda a casa, onde tinha mais, é, mais sofá, onde tinha aí também ah, cortinas, né? Forro de mesa, tudo. Então, acabou, gente. Nessa casa não dá para salvar nada, nem mesmo as paredes. A rede elétrica foi completamente danificada também. Um risco aqui, né? Ninguém pode sequer ligar esse relógio aí. E a situação é bem complicada. Logo mais ali à frente a gente vê um quarto e vê que as roupas também foram todas queimadas. Então, é, Jaqueline, quando eu cheguei aqui, é, o fogo já estava passando para outra casa, né? E aí a gente ah, começou. Vocês que começaram, né, a apagar Sim, o fogo? Na verdade foi eu que comecei. Aí os vizinhos começaram, né? Eu cheguei, os vizinhos estavam só assistindo. A gente começou a jogar água, comecei a jogar água e aí a gente conteve para esse fogo não passar para outra casa do fundo. Graças a Deus, a gente teve sucesso nessa parte. Aí aguardamos, continuamos jogando até que o corpo de bombeiro chegou e fez o ressalto de, do restante, né? Por que, que a gente está falando com o João? Porque o João é o patrão dela e ela está sendo medicada no hospital, ela é sozinha, ela é mãe solo. Ela tem três filhos, tem é, todas adolescentes e estava com um sobrinho de dois anos em casa. É uma mulher que sempre se preocupou muito com a família, tanto que o sobrinho estava aqui com ela e agora ela não tem mais nada, nem para ela, nem para as filhas, nem para ninguém da família, né? Justamente. E aí a gente está se sensibilizando. Anos justamente para essa situação. Oi, Loares. Essa casa era dela ou era alugada? Seu João, você sabe dizer se essa casa era dela, era alugada? Não, essa casa é dos pais dela. É, é dos pais dela. Gente, tira a menina daí, ó. Pss, pss. Uma criança subindo ali na janela, a casa está condenada, a parede pode cair em cima de você, não faça isso, é perigoso, né? É complicado porque as pessoas ficam curiosas para ver o que, é que tem dentro, mas já tá tudo resolvido. É, a casa era dela? Era alugada? Não, a casa aqui é dos pais dela, né? E ela mora, de favor, aqui na frente. Ela morava de favor aqui para os pais, porque ela não tem onde ficar, onde ela mas morava. Porque é dos pais dela. É do pai dela, né? Então não dá para reformar assim. sem nenhum problema, viu, pessoal? Vamos ajudar aqui, porque a situação está complicada. Então a gente pede também para os vizinhos que estão assistindo para não se aproximarem dessas paredes, porque elas estão condenadas. Elas podem cair a qualquer momento. Você ficou sabendo disso, né? Sim. Essas paredes aqui, infelizmente, vai ter que fazer demolição e construir tudo de novo, né? É, vai zerar aqui, ter que derrubar e fazer de novo. Então, se você é de casa tem condições de ajudar, seja com Pix, seja de qualquer valor, às vezes tem dois reais só, mas muitas pessoas doam dois, dois reais, a gente chega um montante bacana. Então, ó, quer ajudar? Pode doar e tudo, viu, gente? Cimento, areia, é, pode dar uma moradia provisória, porque aqui não tem condições deles continuarem morando. Então você tem uma casa aí, dá uma casa para morar um mês, dois meses. O que você puder servir neste momento vai ser útil, né? Vai ser útil, vai ser bem-vindo, né? E a gente vai receber, independentemente da quantia, e o que for doado, a gente vai receber com o um coração alegre. É. Olha tá bom. só o teto, não tem mais teto aqui na cozinha, acabou tudo, viu, Loares? Então, se você aí é de casa pode nos ajudar, o Pix está na tela. Aqui nós estamos na rua Cristóvão Colombo, no setor Jardim Alto Paraíso, em Aparecida de Goiânia. Não deixe de ajudar essa família, porque agora eles não têm nada de material, viu, Loares? Pois é, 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 o Pix está aí, ó. Vamos fazer, vamos fazer a campanha dos 10 reais? Todo mundo aí, ó, pegando o seu Pix, por gentileza, tirar foto da tela da TV. 10 reais não vai te fazer falta, mas juntos nós vamos aí ajudar essa família a reconstruir esse barracão. Então você pode fazer uma transferência via Pix. A chave Pix é o telefone que você fala também com a Elane, Ela está no hospital, mas os amigos estão tentando ajudar. É o quinze né? Vou fazer minha parte também, mas eu queria muito que você estivesse aí ajudando nesse momento. Obrigado. Obrigado, Jaqueline. Vamos continuar acompanhando até para ajudá-la também a reconstruir esse móvel. Então, 10 reais, 10 reais aí não vai fazer falta para ninguém, mas vai, é, quando a gente juntar, somar tudo, vai fazer uma grande diferença na vida da Elaine. 995 59 15 64. Obrigado, viu, Jaqueline?